Fala aí, bom? Prazer, me chamo Gabriel Luquina e seja bem-vindo. E aí, você já mexeu com Linux? Trabalha com Linux? Ou algo nesse sentido? Acredito que talvez, se você já trabalha ou usa Linux no dia a dia, você já ouviu falar do apt-get, ou até mesmo do yum, ou dependendo do yast. E se você for mais hardcore ainda e trabalhar, usar algum AIX da vida, ele tem o Smit. São todos os softwares que fazem a gestão e instalação de pacotes no sistema operacional, só que de uma forma que é assim: se você vai instalar o pacote A, mas ele depende do pacote B, ele vai fazer a instalação do pacote B para depois instalar o pacote A. Ou seja, ele já faz, já dá conta de todos os pré-requisitos. E no macOS não é diferente. Independente se você tem um Hackintosh, ou se você tem um Apple original, todos vão funcionar da mesma maneira. Dentro da plataforma da Apple, no caso pro macOS, o sistema operacional da Apple, não para iPhone nem para iPad, ele tem uma solução muito similar, faz a mesma função de instalar e gerenciar pacotes, cuidar de dependências e abre o leque de utilização do sistema operacional da Apple de uma forma bem mais ampla. Então, trazendo um pouco mais de poder, enfim, de instalação de pacotes, gerenciamento de serviços no sistema operacional. E é uma solução bem legal, é uma solução open source, é free. Ele é como se fosse uma loja de aplicativos da Apple, só que baseada no terminal. Então, nesse vídeo eu te mostro como usar essa solução, que ela se chama Brew, e também um pouco da utilização do terminal do macOS. Ele pode assustar, às vezes, de primeiro impacto, caso você não tenha já essa familiaridade, mas vale a pena. A partir dele a gente consegue fazer algumas customizações, quando a gente tem mais domínio sobre o terminal. E se o sistema da Apple já é bom, ele se torna melhor ainda. Não sei se te convenci, mas bora pro vídeo que eu vou te passar esse conteúdo. Então vamos lá, já estamos aí na área de trabalho. Acredito que muitos de vocês, praticamente 100%, já conhecem esse aplicativo aqui, que é a App Store, que é justamente a loja da Apple, onde tem N aplicativos, que a gente consegue baixar, jogos, enfim, toda a gama de aplicativos que a gente tem no macOS, a gente tem aqui dentro para fazer o download, fazer a compra, fazer o gerenciamento. E tem um páreo desse aqui no Windows, que é a Microsoft Store, lá o Windows Store, que é também na mesma pegada e a mesma ideologia praticamente, que é você comprar, baixar aplicativos e gerenciar eles pelo App Store. Aí pensando nisso, para quem já vem de ambientes Linux ou ambiente asterisco Unix, como um BSD, um próprio Unix puro, um HPUX, AIX, tudo esses que termina com IX aí, basicamente, eles têm um negócio chamado que é o terminal. Não é bem com esse nome, mas geralmente é com esse nome sim, às vezes, a maioria das vezes. Mas o que a gente tem é o prompt de comando, é o bash, o corn shell, enfim, é um interpretador de comandos. É muito semelhante ao prompt de comando do Windows. E ele é bastante utilizado para quem utiliza Linux em geral aí. E dentro dele a gente consegue fazer N coisas. Eu tô até com um aberto aqui, acabei de abrir. Mas é tudo que a gente faz praticamente no gráfico aqui. Não tudo, mas muita coisa a gente pode fazer por ele. Por exemplo, vem aqui, CD Desktop. Eu entrei dentro do diretório Desktop. Dentro do diretório Desktop, eu posso fazer um ls-l para listar os arquivos. Como é a primeira vez que você está pedindo permissão, ok. Ele listou, ó, canal JL. Então, é um diretório que tem aqui dentro. Eu poderia simplesmente vir aqui, digitar touch, que é um comando para criar um arquivo ou tocar em um arquivo e alterar a data dele, algo nesse sentido. Como, por exemplo, test. Ele automaticamente criou um arquivo chamado test. Vou deixar arrastar ele para cima. Mas ele criou esse arquivo aqui. E assim tem N funcionalidades. A gente consegue ver, por exemplo, digitar top. Consigo ver todos os processos que estão em execução dentro do macOS. E isso aqui, ele é semelhante a isto aqui, Active Monitor. Um monitor de atividades. Aqui ele mostra os processos, o percentual de uso de CPU, o tempo gasto de CPU, o número de threads. E aqui também tem outras métricas, E tá marcado para o CPU, mas a gente pode vir aqui, clicar na aba de memory, parte de consumo de energia, quem está consumindo disco, parte de quem está consumindo rede e assim por diante. Alguma dessas coisas aqui, principalmente a parte de CPU, a gente consegue ver aqui através dessa ferramenta top. Então, geralmente a gente tem muitas ferramentas no terminal que fazem a mesma coisa que uma ferramenta gráfica faz. Pensando nisso, pensando também na loja de aplicativos, no macOS ele tem um aplicativo chamado Brew. Não sei se eu pronunciei certo, mas é esse aqui, ó, Brew.sh.
O .sh, ele vem de Shell, de Shell Script, que é um interpretador de comando aqui do terminal. Nos macOS mais novos, ele usa um outro interpretador de comando, que não é o Shell, que é o zsh, inclusive está com o nome aqui dentro. Mas existem outros, existem o Corn Shell, e, enfim, existem vários interpretadores de comando que vão fazer praticamente a mesma coisa dentro do terminal. Então, o que esse Homebrew faz? Imagina que ele é justamente uma loja de aplicativos, exatamente como tem aqui no modo gráfico, ele tem via o terminal. A diferença é, ele não vai ter os aplicativos que tem aqui na App Store, ele vai ter esses aplicativos justamente open source ou aplicativos que são distribuídos dessa forma. Eu vou fazer a instalação aqui do Homebrew, ele é bem simples de instalar. Você entra no site deles, né, no brew.sh, pode clicar nesse ícone aqui que ele já faz a cópia desse comando aqui, aí você vê no terminal e simplesmente cola ele. Então, comando de V, ele vai chamar o bash, que é um outro interpretador de comando que existe dentro do terminal. Aqui ele passa alguns parâmetros, ele chama também esse curly, que é como se fosse um navegador, igual existe o Chrome, só que para modo texto, ele faz interações com os endereços, né, as URLs, etc. E aqui ele está chamando então um endereço HTTPS, né, um endereço seguro, com esse script aqui no final, install.sh, e que vai fazer a instalação justamente do Homebrew. Então, para ele pressionar Enter, ele vai pedir a senha do nosso usuário, não tem problema nenhum, pode, né, e deve digitar. Assim que digitar ela, não aparece nada na tela ali, é normal. É só digitar e apertar Enter. Ele vai instalar todos os pacotes, todas as dependências para o Brew funcionar. E junto ele também vai fazer a instalação de algumas coisas do próprio Mac, que é como, por exemplo, esse Xcode Command Line Tools. Que o Xcode, ele é como se fosse uma suite, como se fosse não, ele é uma suite, né, de aplicações da Apple para fazer o desenvolvimento de aplicativos para o macOS, para o iOS, né, que é o sistema do iPhone, para os sistemas do iPad e assim por diante. Então ele vai baixar algumas ferramentas ali que ele chama de Command Line Tools, né? São ferramentas de linha de comando que estão dentro do Xcode, do ecossistema do Xcode, né? Porque ele não é só um único aplicativo, ele é um emaranhado de várias soluções empacotadas dentro dessa aplicação chamada Xcode. E então ele baixa essas ferramentas de linhas de comando para poder também usar esse Homebrew aí, que é o gerenciador de pacotes para softwares open source. E não necessariamente também só open source. Hoje em dia o Homebrew ele funciona com outros softwares também. Se quer instalar, por exemplo, um Firefox, você pode fazer a instalação dele justamente pelo Brew. Então você consegue fazer a instalação, você consegue fazer a remoção, você consegue fazer a atualização de pacotes, né? Quando a gente fala pacotes, geralmente a gente está falando em softwares. Pelo menos isso é muito comum em ambientes Linux, onde você tem lá, por exemplo, um Red Hat ou um SUSE Linux. Você vai lá e instala um pacote, por exemplo, do Apache. O Apache é um servidor de web, né, que ele vai hospedar sites, assim, de forma resumidamente falando. E a instalação dele você pode fazer por diversas maneiras. Uma dessas maneiras é fazer pelo gerenciador de pacote. Então, quando você está operando em ambientes Linux, dependendo da distribuição que você está utilizando, você pode utilizar o apt-get. O apt-get é um gerenciador de pacotes que existem para sistemas operacionais Linux baseados no Debian. Então, Debian, Ubuntu, acho que o Ubuntu bastante de internet vai conhecer, eu já ouviu falar. Ele pode usar, então, o apt-get para fazer a instalação e gerenciamento de pacotes, né, de aplicativos. Quando a gente fala de Red Hat, ou CentOS, ou algo nessa mesma linhagem, a gente está falando do Yum, que ele é o gerenciador de pacotes para fazer a instalação, remoção e edição de pacotes no sistema operacional baseado em Red Hat. Então, cada sistema operacional vai ter o seu gerenciador de pacotes voltados para o terminal, voltados para a linha de comando, e que você consegue fazer, então, o gerenciamento de N soluções, N pacotes, seja ele um Apache ou qualquer outro software que tem aí no software livre. Então, a gama de software é extremamente vasta, extremamente completa. Então, é isso aqui que o Homebrew fornece para o macOS, e a partir daí a gente consegue fazer então, né, o download e o gerenciamento de diversas aplicações. Aqui ele dá o exemplo justamente do wget. O que é o wget? Ele é como se fosse um gerenciador de download para a linha de comando do terminal. Então, ó, ele concluiu a instalação, ele tem um help, né, se você quiser digitar Brew help, vai te mostrar todo um manual do produto. Mas aqui já vou mostrar um exemplo, então, que é o mesmo que ele mostra aqui no site. Então a gente pode fazer Brew, install e o nome do pacote, no caso wget. Mas antes de instalar, eu vou fazer o seguinte: eu vou digitar apenas
wget. Vocês podem ver que ele retornou um erro chamado command not found, né? Não achou o comando. Para isso eu vou instalar então wget através do administrador de pacotes chamado Brew. A sintaxe dele é bem fácil de ser lidada. É praticamente o nome, né, da solução. Passo install e o nome do pacote. Aí ele começa a fazer o download dos pacotes e faz a instalação. E você consegue ir acompanhando tudo que vai aparecendo na tela, de onde que ele está baixando, todos os pacotes que ele está instalando e etc. Assim que ele terminar, já vou mostrar o funcionamento então do wget. Mas aí vocês podem, enfim, tem uma gama infinita de softwares que vocês podem acessar a partir do Brew, então, para macOS. Então aqui ele instalou o wget. Agora, se eu digitar wget, ele já reconhece o comando. No caso, como eu não informei nada, ele deu ali a sintaxe, né, e algumas opções. Então eu vou simular o uso do wget. Eu vou vir aqui dentro do meu desktop, onde tem aquele diretório canal AGL e aquele arquivo que eu criei anteriormente chamado test. Eu vou vir aqui no navegador, vou procurar por algo para fazer o download, como download ISO CentOS, que é um sistema operacional Linux. Vou vir aqui nessa opção para fazer os downloads dessa versão. E aqui eu tenho os arquivos. Então tem esse arquivo aqui, eu posso copiar o link dele, né, o link de download, e simplesmente vim aqui, wget, colo esse endereço, e ele começa a fazer o download do ponto ISO que eu informei. Aí ele mostra, né, a velocidade que está baixando, o ETA aqui é o tempo, né, estimado para ele concluir esse processo de download, e ainda ele vai aparecendo uma barrinha de progressão. Então aqui eu vou cancelar, não vou fazer download disso. Para cancelar aplicações que estão em terminal, vocês podem pressionar o Ctrl mais a letra C. Geralmente esse é um comando, né? O Ctrl-C é um comando para fazer o abort ali da aplicação que está rodando no momento. Então era isso que eu queria mostrar para vocês. Aqui abre uma infinidade de opções, né? Um leque muito grande. Tem uma aplicação chamada Grafana.com. O Grafana em si, ele é um produto para desenhar dashboards. Ele é bem, assim, vasto na quantidade de tipos de dashboards que ele pode desenhar, tipos de fontes, né, que ele pode obter. Fontes que eu digo é a fonte dos dados propriamente ditas, né? Então, ele é largamente utilizado no mundo da tecnologia por diversas pequenas, grandes e muito grandes empresas. E ele é um software que você pode instalar no macOS justamente pelo Brew. Você pode vir aqui no terminal e, além de fazer a instalação usando a opção install, você pode, por exemplo, fazer search para fazer a procura. E aqui você pode colocar o nome do pacote. Aí ele vai procurar tudo que tem Grafana no nome. Ele achou uma fórmula, ele chama aqui de fórmula, dentro do Brew, diferente do apt-get ou do yum, que ele vai chamar de pacote, ele vai chamar de fórmula. Ele achou essa fórmula aqui, o Grafana. A gente pode obter informações dele. Para obter informações, pode editar Brew info e o nome da fórmula, né, o nome do pacote. Aqui ele mostra então a aplicação em si, qual que é a versão, tá hospedada dentro do Brew para fazer o download. Ele mostra uma breve descrição do que é, né, esse software chamado Grafana, mostra de qual site que ele vem, mostra de onde que ele vai baixar, né, os arquivos. Ele mostra as dependências. As dependências são o quê? São justamente softwares que ele precisa ter no computador para poder rodar essa aplicação chamada Grafana. Então, quando se faz a instalação do Grafana, ele vai fazer a instalação de um pacote chamado Go, do outro pacote chamado Node, e outro pacote chamado Yarn, e assim por diante. Então, para eu instalar ele, posso vir simplesmente vir aqui, install Grafana. Eu não vou instalar porque não vou utilizar ele, mas fazendo isso, ele iria baixar igual eu baixei o wget. E aqui embaixo também, inclusive, dá algumas orientações, né, referente ao Grafana, porque o Grafana em si, ele deve ser subido como um serviço. Então, o Will, ele também faz a gestão de serviços. Serviços são softwares que rodam em segundo plano, né, que você não enxerga aqui na tela do teu macOS, né, no teu sistema operacional, seja Windows, seja Linux, seja macOS, e que eles rodam ali enquanto o computador tá ligado, ou a partir do momento que você manda ele rodar. E ele fica simplesmente em execução, fazendo a função que ele foi destinado a fazer. Então aqui ele pode também fazer o gerenciamento dos serviços. Dá até um exemplo aqui, fazer Brew, aí em vez de search ou install, ele coloca services, start, que é o nome da operação, né, tipo start, stop, algo nesse sentido, né, e o nome da aplicação, que é o Grafana. Aí ele iria subir automaticamente, né, o produto chamado Grafana na minha máquina, e eu teria acesso então a esse software que ele mostra na tela aqui, instalado já na minha máquina, pronto para utilização, pronto para customização e assim por diante. Então, enfim, assim, a gama de softwares que existem para serem instalados e serem gerenciados pelo Brew é extremamente grande, e era isso que eu queria trazer para vocês. Para quem já está ambientado Linux, se não conhecia isso aqui, acredito eu que vai ficar bem contente, porque isso aqui é uma mão na roda gigantesca. A partir do terminal aqui a gente consegue fazer muita e muita coisa, não só no clique-clique e nos botões que a gente tem enxerga.
enxerga. Beleza? Então era isso. E valeu, falou. E não fui ainda. Pensou que eu ia falar isso, né? Se você já me acompanha no YouTube. mas a princípio é isso. Se você tiver alguma dúvida, fica à vontade e comente, que eu tento sempre ajudar. Todo mundo que tem dúvida que comenta, enfim. E é isso aí. Beleza? Até o próximo vídeo. Valeu e fui.